Guilherme Trindade aqui. Clique em gostei, inscreva-se no canal, aquela balela de sempre que todos os canais falam, mas eu sei que você não se inscreve, que você não clica em gostei, mas clica aí pra ajudar. Se você não gosta do canal, pega e compartilha pra galera que você não gosta. Ué, não curte esse canal, é muito escroto. Manda pra todos os seus inimigos, pra toda a galera que você não curte, manda no canal só pra encher o saco dele. Então é o seguinte, galera, mais uma participação aqui do Lorenzo Rodrigues, atleta de MMA, que agora tá um pouco fora de peso, mas em breve talvez ele retorne pra um spa, emagreça e talvez volte a treinar. Galera, como montar a sua sequência no seu treino? O Lourenço ainda não sabe qual é essa sequência, eu também não sei. Mas nós vamos começar aqui a desenvolver uma sequência para aquele treino. Vamos colocar ela em 3 rounds, para que até no final dos 3 rounds, ela seja uma sequência mais longa. Eu vou começar colocando de 2 a 3 golpes por módulo, beleza? Confere aí. Então galera, eu vou começar uma sequência aqui com o Lourenço. Eu vou pensar aqui a 2 golpes de começo. Vamos colocar aqui... que ele vai começar a sequência, obviamente, como quase todo mundo começa, com jab direto, direto cruzado. Então, Lourenço, monta a basezinha. Lourenço tá com a base de canhoto. Eu vou começar da seguinte maneira. Ele vai jogar aqui, ó, esse golpezinho aqui direitinho, tá? Ou golpe reto da mão de, atrasada, ou golpe reto da mão, mão traseira, né? Então, jogou direto, cruzado, direto. 1, 2, 3. Eu vou trabalhar nessa primeira parte. Vou lá. 1, 2, 3. Vou fazer o quê? Vou trabalhar um round de 3 minutos, apenas esse 1, 2, 3, direto, cruzado, direto, direto, cruzado, direto. Assim, o que ele vai fazer? Ele vai gravar na cabeça dele, vai criar uma memória muscular desse movimento e no segundo round, que ainda será ele batendo manopla, eu vou acrescentar algum movimento de fuga, tá? Algum movimento de defensiva e acrescentar mais golpes, né? Vamos lá, então? Vamos fazer de conta que a gente vai fazer 3 rounds, tá? O Felipe vai fazer de conta que a gente tá fazendo um round de 3 minutos, valendo. Vou trabalhar de forma dinâmica, vou movimentar com ele, levantar a guardinha dele que ele tá baixa. Foi lá. De novo. Aí feitos os 3 minutos do round, que não foi o caso, mas a gente vai tentar ilustrar da melhor maneira possível. Eu vou adicionar. Ah, eu vou trabalhar aqui, ele jogou direto, cruzado, direto. Veja só que ele, o direto, como ele se projeta o corpo pra frente, com a mão de trás, a dianteira, a mão adiantada, fica muito próxima, né? Então ele fica bem um pouquinho aqui, eu podia jogar um golpezinho de contra-golpe nele, ele pode voltar. Então vamos tentar fazer o que eu posso fazer aqui. Então ele jogou, ó, direto, cruzado, direto. Eu vou botar aqui que o colega, o oponente de treino, vai jogar qualquer que seja o contra-golpe com a mão adiantada, com a minha mão da frente. E ele vai dar um passinho pra trás aqui, ó, afastando, a fim de esquivar, uma esquiva longitudinal e projetar. Lembrando que a gente não pode tirar a cabeça para fora dos pés, que é um ponto que a gente perde a nossa base. Então eu vou jogar meu pé de trás para trás, a fim de manter meu centro de gravidade, meu eixo de equilíbrio e projetar de novo para a gente jogar meu próximo golpe. Então eu vou jogar lá, direto, cruzado, direto. Eu contra-golpei, olha só, ele afastou, fugiu. Além de fugir do golpe, ele já tem a possibilidade de voltar contra-golpeando com bastante projeção do corpo. Ele fugiu do golpe. Tá longe, pra voltar, ele volta com impacto de toda a projeção do corpo. Então jogou lá, direto, cruzado, direto, fugiu, direto, upper. Vamos jogar com essa mãozinha de trás agora aqui, ó, um outro diretinho. Pum, tá praticamente direto, cruzado, direto, direto, curvo, direto. Então olha só, direto, cruzado, direto, fuga, direto, upper, direto. Olha só, quando eu joguei aqui pra ele, tá, ele afastou. Se possível, voltar na guardinha, show de bola. Se ela der uma caidinha, desde que você não tome nada, consiga se afastar, consiga ter o controle de distância, show de bola. Botou com direto. Aqui ele projetou. Esse aqui vai ser um ganchinho ali de cintura aqui, ó. Pum! Tá? Normalmente o que acontece? Se esse golpe aqui entrou, é involuntário o movimento de baixar a guarda aqui. E ele vai entrar com o direto dele aqui, com o rosto do oponente exposto. Então jogar bem devagarinho lá, ó. Primeira parte, 2, 3, saiu. 1, 2, 3. 1, 2, 3, sai. 1, 2, 3. De novo. A primeira parte, direto, cruzado, direto, sai. Direto, gancho, direto. Gancho, o... Vamos visar aqui a costelinha do colega. Tá entendendo que eu não vou jogar essa mão pra cima. Essa mão eu quero jogar aqui. Quando ele entrar com ela, tá, ele jogou aqui o direto. Ele vai dar um passinho e abrir a base no direto. Aqui ele vai agachar um pouquinho mais com as pernas. Agacha um pouquinho mais, Lourenço. Botou direto aqui, agacha um pouquinho mais. Isso, ele vai trazer mais perna. Tá? Ele não vai... O braço que vai subir nesse golpe. Ele vai agachar e trazer com projeção das pernas. Então jogou lá. Direto, cruzado, direto, saiu. Aí, direto. E agora vem aqui, ó.
Viu? Tem que vir no direto aí, ó. Na passinho direto, ó. Direto, aí, ó. Aí, garoto, aí, ó. Aí, ó. Então, joga o direto, é tu saiu. Direto, hook agachado e direitinho pra combinar. Tá? Então vamos lá. Ó, um, dois, três, saiu. Um, dois, três. Essa mão aqui, como ficou curta pra espichar completamente o direto, ele pode jogar um overhand com essa mão aqui também. Ele jogou lá, voltando lá. Direto, cruzado, direto, saiu. Direto, hook e olha só, overhand. Tá na curta distância, então fica difícil ele botar contundência num golpe reto, de longa. Vai ficar muito curtinho. Mas ele pode, acabou de subir, ele rota pra subir e rota pra descer com a mão contrária. Então, com a mão, direto, cruzado, direto, saiu, direto, gancho. E olha só, ele acabou de abrir o peito, levantar pra lá, a mão de trás tá carregada. Acabou de jogar aqui, ó, jogou na linha de cintura. O que ele vem de lá? Com um overhand, beleza? Daqui, ele tá muito próximo. O cara quer contra-golpear, o cara defendeu. Vou botar hipoteticamente, pegou na guarda. Vou jogar o cruzadinho aqui, ó. Lorenzo vai agachar nesse movimento, vai contra-golpear com esse lado aqui. Ele jogou todo o peso pra cá. Botou todo o peso pra perna de cá. Jogou pra lá, saiu do cruzado. Qual que é o golpe que tá bom pra ele carregar? Essa mão que tá na frente? Não, a mão que tá pra lá. Ele acabou de girar todo o corpo pra lá. Se ele me der um jab aqui, tipo, vai fazer um cascudinho. Ou cruzar com essa mão vai ficar muito difícil. Então, mas ele jogou todo o peso pra lá, jogou todo o peso na perna de trás. Ele vai fazer a troca de peso jogando pra frente e trazer de novo esse golpe. Então jogou lá. O overhand, pendulou, linha de cintura, cabeça com a mesma mão e cruzado com a mão na frente. Essa combinação, eu tô criando ela toda aqui na hora, tá galera? Então, tipo, eu não tô fazendo uma combinação pronta, ou vendo com alguma coisa já formada. Eu tô vendo conforme tá saindo aqui o Lorenzo. É uma das maneiras que você pode estar montando uma sequência, que você se adapte com o estilo de luta do seu colega, que por um acaso aqui, coincidentemente, ele é canhoto. Então jogou lá, direto, cruzado, direto. Ele saiu, pegou embalo, direto, hook, overhand. Contra-golpe, linha de cintura, cruzado, cruzado. Porque tá na curta distância, acabou de jogar a linha de cintura aqui. Jogou a linha de cintura, cruzou no meu rosto, olha aqui como a gente tá perto. Ele vai me dar jab? Difícil. Pode jogar um uppercut? Pode, mas vamos jogar o cruzadinho, que ele acabou de embalar o corpinho pra cá, jogou todo o peitinho pra lá, pra jogar pra cá de volta. Pum, com toda a potência. Ele rodou o corpo pra lá, ele vai rodar com a outra mãozinha, trazendo toda a força centrífuga da rotação do corpo dele. E desferir um golpe bem mais contundente. Então vamos fazer devagarinho a sequência por inteira. Um, dois, três, sai. Um, dois, três, pêndulo. Um, dois, três. Bota aqui, vamos ver. Quando o colega quiser bater um pouquinho mais forte e você não quiser tomar aqui na linha de cintura, você bota a mãozinha assim, ó, sobrepõe uma outra pra firmar. Pra que ele possa bater firme. Bote firme lá, Lorenzo. Um, dois, três. Ó. Um, dois, três. Aqui ele tá tentando botar o máximo de força possível, mas vamos tentar focar um pouquinho de velocidade. Porque esse golpe é um double shot com a mesma mão aqui. Que eu jogar aqui, ó, é uma questão de velocidade. A mão entrou, eu preciso voltar o mais rápido possível pra aproveitar o curto espaço de tempo, porque ele vai contrair essa e baixar a guarda. Então ele tomou o golpe aqui, vai baixar, pum. Eu vou tentar voltar o mais rápido possível, conectar na face dele. Então vai ser um, dois. E completo com a outra mão. Então vamos lá, pendulou lá. Um, dois, três. Vamos inteirinho agora, vai lá. Agora vamos fazer algumas vezes aqui a sequência, vamos acelerar o máximo que a gente conseguir. Valendo! Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Três. Novas, fica ali. Vai. Um, dois, três. Vai deixar a mão? Vou botar aqui, ó. Isso. É que a gente não ensaiou a combinação, tá saindo agora, tá? Um, dois, três, já. Um, dois, três, ué. Um, dois, três, já. Agora um detalhezinho que você pode adicionar no seu pêndulo aqui, ó, ou na sua defesa circular. No momento que ele for pendular aqui, ó, ele vai dar um passinho por esse passo aqui, ó, pra trás da minha perna. Tá? Bota aqui pra mim aqui, o Lourenço aqui, ó, ele vai cruzar. Ele vai fazer o que eu estaria fazendo aqui. Em vez de ele só pendular e jogar aqui, ele vai pendular e ganhar um pouquinho das costas do colega. Jogando aqui na linha de cintura, não pegando as costas na linha de cintura, e pegando o rosto dele de frente, olha só, com o cruzado. Barbada, né? Ele vai querer corrigir essa distância, ele não vai querer que eu fique nas costas dele. Então, joguei a linha de cintura aqui. Um,
dois, três, ele vai virar pra cá, eu vou impulsionar com essa mão, ele vai virar pro outro. Se tudo der certo, né? Não é sempre que dá. Então vamos lá. De novo. Um, dois, três, saiu. Um, hook, overhand. Pendula com o passinho vindo pra minhas costas. Vamos lá. Um, isto. Um, dois, três, isto. De novo lá, então. Um, dois, três, quá. Um, quá. Isso. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Foi lá. Um, dois, três, ah. Um, dois, três. Ui, errei. Boa, de novo, vamos lá. Foi. Um, dois, três, ah. Aí, beleza, galera? Espero que vocês gostem. Continue acompanhando nossos vídeos. Não deixe de clicar em gostei, inscreva-se no canal e manda pros inimiguinhos que você não gosta lá do vídeo. Achou ruim o vídeo? Manda pra quem você não gosta. Por hoje é só e até a próxima.